A notícia bomba deste fim de tarde no Brasil é a delação de Mauro Cid, minhas amigas e meus amigos, avançando cada vez mais em comprometer Bolsonaro com o golpe de Estado, além das joias, dos roubos, das falcatruas e de tudo isso que a gente já sabe. É claro que Bolsonaro será preso, está mais do que claro, não há dúvida disso. O que precisam é de provas robustas para que ele não consiga um habeas corpus, para que ele mofe na prisão e não consiga sair pelos meandros da lei de defesa. E essas provas é que estão sendo buscadas. Mesmo antes de ser preso, a pior coisa para um político é ter que se defender o tempo todo. Se Bolsonaro não estivesse sendo acusado de nada, mesmo tendo sido cassado, inelegível ele estaria dando pitaco falando à vontade dando pitaco no governo nos destinos do país mas não com a delação de Cid, com as provas recolhidas pela polícia federal com as acusações contra ele ele tem que passar o tempo todo se defendendo isto é a pior coisa que pode acontecer para um político em vez de fazer campanha em vez de levar sua palavra defender-se eu trouxe para vocês a manchete do Infomoney mas essa manchete está em todos os noticiários do Brasil hoje. Em delação, Mauro Cid diz que Bolsonaro consultou militares sobre possível golpe. E continua. Os veículos revelam o encontro de Bolsonaro com um auxiliar, no caso o tal do Felipe, que foi entregue uma minuta de decreto para novas eleições e conversas com militares sobre o assunto. Não tem para onde correr. Mauro Cid, esta figura fantástica, o baixinho, a pequena notável, como eu gosto de chamar, botou a boca no trombone e atraiu para si a ira dos bolsonaristas e, sobretudo, de Bolsonaro. Bolsonaro já pensa em partir para cima de Mauro Cid. Aí é que o circo pega fogo porque uma casa dividida não pode reinar sobre si mesma. Bolsonaro, a partir para o ataque em cima de Mauro Círio, vai levantar mais e mais delações. Aí é que Mauro Círio vai fundo nas questões. Diz a matéria do Infomare: Ex-ajudante de ordem da Presidência da República afirmou que nos depoimentos, no âmbito do acordo de eleição premiada, que após a derrota nas eleições do ano passado... O então presidente Jair Bolsonaro recebeu do assessor Felipe Martins uma minuta de decreto para convocar novas eleições que incluía a prisão de adversários. As informações foram reveladas pelo site Wall e pelo jornal Global. Ainda assim, a delação é mantida em sigilo, mas já vazou a delação já vazou a delação. Cid teria dito que Bolsonaro submeteu o teor do documento em conversa com militares de alta patente. E cito o Almirante Garnier, comandante da Marinha, como tendo aderido sim à possibilidade do golpe. Teria dito ao Almirante Garnier que a tropa dele estava pronta a aderir a um golpe de Bolsonaro. E o golpe só não foi à frente, segundo Malo Cid, porque as altas patentes do exército brasileiro se recusaram ao golpe. Cid teria contado a entrega do documento a Bolsonaro, quanto à reunião entre o mandatário e os militares para tratar do assunto. Conta a publicação que os textos, detalhes inéditos sobre o episódio teriam chamado a atenção da Polícia Federal, que decidiu celebrar o acordo de delação. A coisa é tão sórdida, a delação é tão forte, que a Polícia Federal decidiu abrir o acordo de delação. E aí, Mauro está vomitando tudo que pode e o que não pode. Está entregando todo o ouro de Bolsonaro. Como se já não bastasse a questão das joias. Está envolvendo inclusive o ex-comandante da Marinha, as altas patentes do Exército, o entorno golpista de Bolsonaro e o próprio Bolsonaro. Felipe Martins teria entregue a Bolsonaro essa minuta de golpe. Que não se sabe ainda se é a mesma minuta de golpe que foi encontrada na casa de Anderson Torres. Este vai para a cadeia também. Não tem para onde correr, eu não tenho dúvida disso. Caso a intervenção, diz o caso a, in, a tentativa de intervenção militar tivesse saído do papel e sido exitosa, o resultado das eleições de 2022, que deram a Lula um terceiro mandato, não teriam sido respeitados. E mais, o decreto previa a prisão dos adversários. Novas eleições, Lula não tomava posse prisão de Lula e de todos os adversários de Bolsonaro. Golpista mesmo, descaradamente golpista. E usando o assessor dele, junto dele, o, o sugar baby dele, <laughs> Mauro Cid. Que agora não quer ir para o inferno sozinho. Vai tentar ir para o purgatório e arrastar o resto da turma para o inferno. Ou não? Vocês têm dúvida disso? E vem mais delação por aí. Quando você puxa uma pena, vem a galinha inteira, no caso de Bolsonaro, vem tudo junto, vem michel vem eh, o, o, o Ricardo Soares, vem o, o Ricardo Salles, vem o Pazuello, vem toda essa turma, vem junto, Braga Neto, aquele baixotinho, como aquele... é o nome? Augusto Helena, ou Helena Augusto, sei lá o nome, mas... porra. Feio para Dedel, mas não é só feio. A alma virou para fora. A alma de golpista. Ele conspira em golpe desde o golpe militar de 64. Esse. Helena Augusto, ou coisa parecida, coisa que o valha. Augusto Helena. Eu só lembro de minha irmã Maria Helena, quando falo Augusto Helena. Mas é isso, meus amigos. É uma bomba no colo de Bolsonaro. Não tem para onde correr. E uma vez comprovado. A delação de Maurício, porque agora vamos aos provas, vamos aos fatos, vamos às provas. Uma coisa é Maurício falar isso, outra coisa é juntar as pontas soltas e realmente ficar provado que Bolsonaro recebeu essa minuta de golpe, que consultou os militares de alta patente, que recebeu uma afirmação do ministro da Marinha, do comandante da Marinha da época, que recebeu uma negativa do alto comando do exército, por isso não houve o golpe, o exército estava dividido, juntando essas pontas cadeia. Cadeia para Bolsonaro, para toda a família, para todo o entorno de Bolsonaro. Alguém tem dúvida disso? Esse espírito golpista ele permanece desde 1964. Em 64 ele veio com os tenentes, com o tenentismo. Castelo Branco, Costa e Silva, Gás, tudo tenente de 22, de 30, de 37. Já estavam na onda do golpismo, pessoal da UDN. Firmaram-se em 64 Morreram esses cadáveres, morreram esses cadáveres vivos, morreram esses torturadores, esses carraços, morreram todos. Mas os pariram pariram suas suas crias. Bolsonaro, Pazuelo, Ricardo Salles, Ernesto Araújo, Mário Frias, tudo isso pariu, foi parido pelo bolsonarismo e pela ODN e pelos golpistas de sempre. Chegou a hora de botar um freio nisso. Tem que ir tudo para a cadeia. Tudo tem que responder por golpe e atentado à democracia, eu não tenho dúvida disso. Vamos aguardar agora as provas serem concluídas. Eu não duvido, não duvido de Mauro Cid. Eu não duvido que um cidadão, tenente-coronel, coronel do Exército, fardado, representando o Exército, as Forças Armadas com sua farda, invente uma história para livrar a cara, uma história que não vai ser provada depois. Não, ele deve ter provas, as provas serão juntadas. E será feita a denúncia e prisão imediata de Jair Messias Bolsonaro. Vai para cadeia. É claro que será cela especial, porque é ex-presidente da República, aquela coisa toda. Mas tem que ser tirado de circulação. Não só ele, a Michele. Não só a Michele. O Braga Neto, o Helena Augusto, Augusto Heleno. Toda essa raça tem que sumir de circulação. Nós temos que extirpar o golpismo no país. Você está gostando dessa live? Está gostando desse, desse vídeo? Então dê seu like. Dê seu like, comente, eu leio todos os comentários. Comente, vamos engajar o algoritmo. Eu peço por favor a vocês, agradeço os membros, agradeço a audiência de vocês. E mandem Pix, olhe o Pix aí embaixo. Bem-vindo a roubool.com.br. Mandem Pix para ajudar o canal. Nós somos gratos a vocês. Mas golpismo nunca mais. Isso tem que ser extirpado da democracia brasileira. Nós temos o direito, a sociedade civil, o direito de viver em paz, sem a ameaça de corruptos querendo dar golpe o tempo todo. Porque são corruptos. Se não são corruptos por dinheiro, são corruptos por ética. São corruptos porque corrompem o princípio básico da função das Forças Armadas. Então é corrupto, corrupto mesmo. Tanto quem fala em corrupção contra a corrupção é corrupto também. E às vezes é corrupto ladrão mesmo, como o caso de vários militares envolvidos no roubo das joias, ou em tráfico de cocaína, de drogas e várias outras coisas. Está aí, está aí, está aí no dia a dia, só não vê quem não quer. Só não vê os estúpidos, os burros os malucos, é, fanáticos bolsonaristas que vão continuar gritando e falando, gritando e falando, e cada vez desaparecem mais, tem menos relevância no cenário. Da nossa parte, a gente continua na luta. Todos juntos. Juntos. Ninguém solta a mão de ninguém. Um abraço.